Meus amigos, o Partido Trabalhista é um partido que está aqui na defesa dos interesses do povo da Madeira e do Porto Santo, quer esteja ou não no Parlamento Regional. Enquanto os outros partidos que não elegeram deputados à Assembleia Regional da Madeira entram agora numa profunda hibernação de 4 anos, nós continuamos sempre ativos na defesa do bem comum. E nós queremos perguntar aqui, diretamente ao Sr. Vice-Presidente do Governo, Pedro Calado, qual é o critério que presidiu ao pagamento de um terreno no Porto Santo, onde se construíram as discotecas do chamado Penedo do Sono. Queremos perguntar a utilidade do pagamento desse terreno, que foi feita posteriormente à construção da obra. A obra foi construída em 2003, e em 2019, portanto, foi feito o pagamento do terreno ao empresário que apareceu da noite para o dia reclamando ser o dono da terra, dono do terreno onde foi construído o empreendimento. Nós perguntamos aos madeirenses e portosantenses o que é que dizem destes 6 milhões de euros gastos na compra do terreno. O terreno foi mais caro que a construção da obra. A construção da obra no ano de 2003 custou 2 milhões e 300 mil euros. E agora só o pagamento do terreno atinge quase a astronómica soma de 6 milhões de euros. É caso para os madeirenses e portosantenses questionarem o governo sobre as opções que têm acerca do dinheiro dos contribuintes. Portanto, se o Penedo do Sono fosse um empreendimento para a saúde, para a área do emprego, para a educação, ainda valia a pena, mas foi um empreendimento que foi construído só para discotecas. Imagina-se um governo que se diz defender os madeirenses e portosantenses gastar o dinheiro dos contribuintes em discotecas. E agora o empreendimento está ao abandono, foi construído pela Sociedade de Desenvolvimento, está ao abandono e gastou-se ali 2,3 milhões de euros para a construção. Aí gastou-se agora, ultimamente, quase 6 milhões de euros pela compra do terreno. Queremos realmente uma resposta pública da parte do Sr. Vice-Presidente Pedro Calado.